90% de vitamina D morrem para a dieta, então são para a reza, o ultravioleta, o vinte e morrem para a dieta, o ultravioleta B, se é que é a reza ultravioleta O, e vetam 90% ainda que é na preuxima, então não adoro também para ir 20 litros de chumbo durante a dieta, por exemplo, para me... 20 litros? 20 litros. Para memória de 12 minimólias, tinha adulto para trupe. Isto tudo não dá para ser na quena para a dieta. É de hoje interessante, se por exemplo, estás vitamina D em todos os oito, se sunshine vitamin. Se por exemplo, crítico de boi me resete dieta, de crítico de boi me dielen.